Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. O campanário celestial já ressoa. The celestial bell is now resounding. O seu som desperta as almas. Its sound awakens souls. E sinaliza para o coração da terra. And points out to the heart of the earth. Que é chegado o tempo da renovação. That the time of renewal has come. O campanário celestial ressoa. The celestial bell resounds. E seu som anuncia que é chegado o tempo do cumprimento das profecias. And its sound announces that the time has come for the fulfillment of prophecies. Escutem, filhos. Listen to children. Com os ouvidos do coração. With the ears of the heart. Este som divino. This divine sound. O campanário celestial já ressoa. The celestial bell is now resounding. E através de sua vibração. And through its vibration. Ativa os espelhos do cosmos. It activates the mirrors of the cosmos. Esses que se voltam para a Terra. These which turn to Earth. Para irradiar os princípios divinos. To radiate divine principles. Que provém do coração de Deus. Which come from the heart of God. O campanário celestial ressoa. The celestial bell resounds. E sua vibração ecoa nos universos. And its vibration echoes in the universes. Entre as dimensões. Among dimensions. Tudo o que é vida. Everything that is life. Sente a vibração de seu som. Feels the vibration of its sound. Os anjos tocam. The angels play. O campanário celestial. The celestial bell. E através de seu som. And through its sound. Despertam as fontes dos raios imateriais. Awaken the sources of the immaterial rays. Para que do profundo do universo. So that from the depths of the universe. Descendam sobre a consciência material. They may descend upon material consciousness. Para transformar a vida manifestada. To transform the life manifested. Segundo os princípios divinos. According to divine principles. E assim começar a reconstrução da Terra. And thus begin the reconstruction of the earth. Em todas as suas expressões. In all its expressions. O campanário celestial ressoa no universo. The celestial bell resounds in the universe. E seu som. And its sound. Toca o profundo das consciências. Touches the depths of consciousnesses. Que não compreenderam a existência humana. That have not yet understood human existence. E que não se abriram para a renovação do amor de Deus. And that have not yet opened to the renewal of God. Através do campanário celestial, through the celestial bell, as criaturas do universo, the creatures of the universe, começam a compreender a essência da vida, begin to understand the essence of life,
e se dispõe a colaborar com a Terra and are willing to collaborate with the Earth no despertar da nova humanidade. In the awakening of the new humanity. Quando o campanário celestial ressoa, when the celestial bell resonates, o amor de Deus latente no coração de seus filhos, the love of God latent within the hearts of his children, começa a despertar, begins to awaken, e lhes traz uma compreensão maior, and bring them a higher understanding. Esse amor, filhos, this love, children, que emerge das criaturas da terra, which emerges from the creatures of the earth, se acende, is ignited, e pode ser visto entre as dimensões, and can be seen among dimensions, e entre os universos, and among universes. É dessa forma que uma esperança surge. It is in this way that a hope emerges no interior de todas as criaturas, within all creatures, além da Terra, beyond the Earth, além deste universo, beyond this universe. O campanário celestial marca o tempo da reconstrução. The celestial bell sets the time of reconstruction. Quando a dualidade já promoveu a transformação da consciência humana, when duality has promoted the transformation of human consciousness, quando o sofrimento se transforma em sacrifício, when suffering is transformed into sacrifice, e a humanidade já não vive a dor, and humanity no longer experiences pain, mas a entrega de si mesma, but rather the surrender of itself, assim como o Cristo o fez, just like the Christ did it, transformando cada chaga em uma oferenda, transforming each wound into an offering, que transubstanciava a vida, which transubstantiated life, que transfigurava os seres, which transfigured beings, e lhes concedia uma nova oportunidade, and granted them a new opportunity. Assim também acontecerá, in the same way it will happen, no coração de todos aqueles, within the hearts of all those, que vivam o poder da entrega, who experience the power of surrender, e que no tempo de Deus, and who in the time of God, sejam seus instrumentos, may be his instruments, para transformar a vida em todas as dimensões, to transform life in all dimensions, em todas as expressões do cosmos, in all the expressions of the cosmos. O campanário celestial ressoa, the celestial bell resonates, no tempo do universo, within the time of the universe, chamado tempo real, called the real time, porque nele, because in it, tudo já se concretizou, everything has already been concretized, a vida humana já foi transformada, human life has already been transformed, e o propósito divino, and divine purpose, já foi alcançado, has already been achieved. Escutem o ressoar do campanário celestial. Listen to the resounding of the celestial bell. Porque o seu som, because its sound, desperta o templo da esfera, awakens the temple of the sphere. E este templo, and this temple, que guarda a história da consciência humana, which holds the history of the human consciousness, irradia como um espelho, radiates like a mirror, a vibração de uma nova vida, the vibration of a new life, para que todas as consciências, so that all consciousnesses, despertem em si, may awaken within themselves, o potencial de um novo ser, the potential of a new being. Quando o campanário celestial ressoa, when the celestial bell resounds,
O seu som também ecoa no profundo da terra. Its sound also echoes in the depths of the earth. E a vida imaterial, an immaterial life, que se oculta em seu interior, that is hidden within it, começa a emergir espiritualmente, begins to emerge spiritually, para se tornar uma, to become one, com a vida terrestre, with earthly life, na superfície do planeta, on the surface of the planet. É assim que os seres humanos, this is how human beings, sentirão uma vontade desconhecida, will feel an unknown willingness, de conhecer aquilo que não se vê, to come to know that which cannot be seen. Sentirão um desejo imperioso, they will feel an imperious desire, de aprofundar em sua vida espiritual, to deepen into their spiritual life, porque a vida material não lhe trará respostas, because material life will not bring answers to them. Quando a vida imaterial do interior da Terra, when the immaterial life of within the earth, começa a emergir para a superfície, begins to emerge to the surface, desperta nas consciências, it awakens within consciousnesses, uma imperiosa vontade de recordar, an imperious willingness of remembering, e de retornar, and returning, à sua origem divina, to their divine origin. O desconhecido já não causará temor. That which is unknown will no longer cause fear. Mas será o firme propósito das consciências. But it will be the firm purpose of consciousnesses. Que não encontrarão satisfação na Terra. We will not find satisfaction on earth. Mas sim no profundo do próprio coração. But rather in the depths of their own hearts. O campanário celestial ressoará. The celestial bell will resound. E poderá ser escutado no interior dos seres. And will be able to be heard within beings. Todos aqueles que silenciarem. All those who become silent. Para buscar a vida superior. To seek higher life. Escutarão o seu som. Will hear its sound. E despertarão com sua vibração. And we wake up with its vibration. O campanário celestial, filhos. The celestial bell, children. É uma ferramenta divina. Is a divine tool. Manifestada no princípio da vida, manifested in the beginning of life, antes de que as criaturas encarnassem nas dimensões materiais, before creatures incarnated in the material dimensions, porque antes de que o Criador enviasse seus filhos para a matéria, because before the Creator sent his children to matter, ele manifestou o campanário celestial. He manifested the celestial bell, para chamar suas criaturas, to call his creatures, a retornar ao seu coração, to return to his heart, quando fosse o tempo, when the time came. Este é o tempo. This is the time. No tempo real do universo, in the real time of the universe, onde não existe passado ou futuro, where there is no past or future, mas apenas o eterno presente, but only the eternal present, ali o campanário celestial já ressoa. There the celestial bell is now resounding. Seu som fortalece os corações. Its sound strengthens hearts. Para que apesar de tudo o que ainda deverão experimentar no planeta, so that despite everything they still must experience on the planet,
Saibam que o propósito já se cumpriu. They may know that the purpose has already been fulfilled. Que sua fortaleza seja o som do campanário celestial. May your strength be the sound of the celestial bell. Porque apesar de todas as provas que ainda viverão, because despite all the tests that you are still going to experience, o caminho de retorno já começou a ser trilhado. The path of return has already began to be trodden. Quando não puderem suportar, when you cannot bear, o caos do mundo, the chaos of the world, a transição dos dias, the transition of days, silenciem, become silent, e escutem o campanário celestial, and hear the celestial bell. Porque a partir do momento em que ele começa a tocar, because from the moment when it begins to play, ele não se detém, it does not stop, até que a última criatura, until the last creature, retorne ao coração do Pai, returns to the heart of the Father. Encontrem fortaleza no Espírito. Find strength within the Spirit. Encontrem fortaleza no silêncio. Find strength in the silence. Porque é através do silêncio que a verdade lhe será revelada. Because it is through silence that the truth will be revealed to you. Hoje, filhos, today, children, experimentem a presença do real tempo do universo. Experience the presence of the real time of the universe. Experimentem o propósito divino concretizado. Experience divine purpose concretized. Suas missões realizadas. Its missions carried out. Seus espíritos transformados. Your spirits transformed. Hoje experimentem ingressar no templo da esfera. Experience today to enter the temple of the sphere. Esse templo espiritual, the spiritual temple, que habita no interior do planeta, which dwells within the planet, como uma parte do coração de Deus, as a part of the heart of God. E que essa experiência seja para vocês como uma promessa. And may this experience be like a promise to you. De que tudo passará. That everything will pass. E que o plano se cumprirá. And that the plan will be fulfilled. Ensinem os corações a encontrar o silêncio. Teach hearts to find silence. Para que assim reencontrem o equilíbrio. So that in this way they may find balance again. De suas mentes e de suas emoções. Of your minds and emotions. Para que assim, so that in this way, permitam que os impulsos retrógrados que o planeta lhes envia todo o tempo, you may allow that the retrograde impulses that the planet constantly sends to you, sejam transmutados, may be transmuted, e liberados da consciência humana, and liberated from the human consciousness. Ensinem os seres a silenciar. Teach beings to become silent. Contemplar a natureza, to contemplate nature, e reencontrar a Deus, and find God again, através desse simples exercício,
through this simple exercise. Esta será uma chave. This will be a key. Para quando tudo parecer perdido. For when everything seems to be lost. Guardem em seus corações o que lhes digo. Keep within your hearts that which I'm telling you. Para que não esqueçam. So that you may not forget. Que através do silêncio. That through silence. Podem encontrar o tempo de Deus. You can find the time of God. E neste tempo real. And in this real time. Saber que tudo já está cumprido. Know that everything is now fulfilled. A Argentina deverá se reerguer. Argentina must rise again. De dentro para fora. From inside out. Por isso seus corações estão aqui. This is why your hearts are here. Congregados neste centro sagrado. Congregated at this sacred center. Experimentando o templo da esfera. Experiencing the temple of the sphere. Onde códigos divinos são depositados em suas essências. Where divine codes are deposited within your essences. Em suas células e em sua consciência. Within your cells and consciousness. Para que possam se reconstruir. So that you may be rebuilt. E assim impulsionar esta nação. And thus impel this nation. Que deve se tornar um berço de uma nova vida. Which must become a cradle for a new life. Que deve estar pronta. Which must be ready. Para preparar o caminho para o Redentor. To prepare the path for the Redeemer. E que com seus corações reconstruídos. And which with your hearts rebuilt. Ajudem a reconstruir a vida na Terra. May help to rebuild life on Earth. Que todos os centros sagrados, may all the sacred centers, que habitam no interior desta nação, which dwell within this nation, possam se reacender, be able to be reignited, para que as almas voltem a sentir a esperança, so that souls may feel hope again, e a fortaleza interior, and inner strength. Que se ativem os discos de amor. May the discs of love be activated. Para despertar as almas. To awaken souls. E elevar as consciências. And elevate consciousnesses. Esta deve ser sua missão neste tempo. This must be your mission in this time. Elevar a vibração desta nação. To elevate the vibration of this nation. Como deste planeta. As well as of this planet. Para sustentar e sustentar. To sustain and sustain. Até que tudo esteja cumprido. Until everything is fulfilled. Em todas as dimensões. In all dimensions. E em todos os tempos. And in all times. Nós os acompanharemos. We will accompany you. E caminharemos lado a lado. And we will walk side by side. Com cada um dos servidores. With each servant. Apenas lhes peço. I only ask you. Que percebam nossa presença. To perceive our presence. E que contem conosco. And to count on us. Em oração. In prayer. E em silêncio. And in silence, para estabelecer a paz. To establish peace.
Que se coloquem de pé aqueles que se postularam para consagrar-se como filhos e amigos de São José. May those who have offered themselves to consecrate as children and friends of Saint Joseph stand up. Recebam hoje, filhos, receive today, children, um impulso espiritual, a spiritual impulse, e uma graça celestial, and a celestial grace. Que provém não apenas de meu casto coração, which comes not only from my chaste heart, mas do coração do Pai Criador, but from the heart of the Creator Father. Para que suas almas sempre encontrem fortaleza, so that your souls may always find strength, para perseverar, to persevere. Recebam hoje o dom da sabedoria, receive today the gift of wisdom, para sempre saber onde está, to always know where to be, e como prosseguir, and how to continue, para saber conduzir as almas, to know how to lead souls, quando estejam confusas, when they are confused, para trazer uma palavra de alento, to bring a word of comfort, ou um silêncio intercessor, or an intercessory silence, diante daqueles que mais necessitam, before those who need the most, para que assim como a Sagrada Família, so that just like the Sacred Family, seus corações sejam corações servidores, your hearts may be serving hearts, no silêncio, in silence, e também em suas ações, and also in your actions, para que possam espelhar na vida, so that you may mirror in life, os dons que hoje se guardam em seu interior, the gifts that are kept within you today, expressem o que são, express that which you are, para que as virtudes não permaneçam apenas, so that virtues may not remain only, latentes no coração, latent within your hearts, mas que possam expressá-las, but that you may express them, com a simplicidade da vida que se consagra a Deus, with the simplicity of the life that consecrates itself to God. Tenha minha bênção para isso. You have my blessing for this. Tragam aqui incenso e água benta. Bring incense and holy water here. Que esta água os lave e purifique. May this water cleanse and purify you. Simbolize para vocês a pureza do coração. May it symbolize for you the purity of the heart. Para que sempre possam encontrá-la. So that you may always find it. Ainda que em tempos de caos. Even if it is in time of chaos. E de tantas impurezas, and so many impurities, na consciência humana, within human consciousness, através deste dom, through this gift, lhes concedo a purificação, I grant you purification, para que seus corações estejam prontos, so that your hearts may be ready.
Que este incenso seja abençoado. May this incense be blessed. Para simbolizar a consagração. To symbolize consecration. E sua eterna aspiração de tornar sagrada a vida. And your eternal aspiration of making life sacred. Através dele os abençoo. Through it I bless you. E consolido em seu interior. And consolidate within you. As graças que hoje lhes entrego. The graces that I give to you today. Para que nada seja capaz de retirar-lhes. So that nothing may be capable of removing from you. O que de Deus receberam. That which you have received from God. Sejam dignos. Be worthy. De serem chamados filhos de Deus. Of being called children of God. Representantes de Cristo. Representatives of Christ. Precursores de uma nova vida. Harbingers of a new life. Para que assim. So that in this way. O propósito divino se estabeleça. Divine purpose may be established. Que a luz do templo da esfera, may the light of the temple of the sphere, permaneça acesa em seus corações. Remain ignited within your hearts. Recordem retornar ali. Remember to return there. Sempre que necessitem de auxílio. Every time you need assistance. Sempre que precisem de uma resposta. Every time you need an answer. O silêncio será a chave. Silence will be the key. Que lhes abrirá essas portas. Which will open these doors to you. E através dos cristais de seus corações. And through the crystals of your hearts. Sinalizarão que podem ingressar. They will point out that you can enter. Hoje os abençoo. Today I bless you. Os consagro. I consecrate you. E lhes concedo mais uma oportunidade. And I grant you one more opportunity. De recomeçar. Of beginning again. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Sigam em paz. Go in peace. Sob a graça divina. Under divine grace. Lhes agradeço. I thank you.